que dira chame jambe son royaume n'a point de fin. Aqui na rua já viu muitas igrejas prometeram lotar. Profeta da fim da França veio, viu criança na rua, tocou ajudar. Então agradece. Todo mundo aqui tem sonho. Eu tenho um sonho. Eu tenho um sonho de um dia ser pastor. Aqui era o teu sonho dele. Tu tá a prometer. Aqui vai sair mecânico, vai sair engenheiro, vai sair doutor. Então vamos agradecer e valorizar. Quando estava a falar, estava ele aí, ouve, escuta, quem está a falar? Alguém? O aniversário de Deus, está tudo aqui, já foi vários filhos. Não dá para ajudar. É verdade. Se está a ajudar aqui, agradece. Outra coisa, comportamento. Agora é que queremos. E me falar em mais. Se sempre vamos na igreja, para que nós jogamos. Vamos para que nós jogamos. Salvação. Fiz uma oração e estou aqui livre. Então, mandaram comida para nós. Não há confusão, vão dar em todo mundo. Vão dar em todo mundo. Então, vamos buscar, vamos agradecer. E aí, nada de Daniela. Daniela. O pai está falando, o pai. Les femmes sont. Il y a trois femmes. Il y a 2000 pour toi. D'accord? Ok. 18 000. Je donne à votre chef. Si vous vous comportez bien, demain, vous allez être béni encore. Ce que la personne veut faire. D'accord. On va vous acheter des chaussures, des vêtements, il n'y a pas de problème. D'accord. Et les gens qui vous ont condamné, ils vont voir que vous avez changé de vie. Amen. Amen. Nous allons vous laisser parce que je vous fais confiance. Amen. Un papa doit faire confiance à ses enfants, n'est-ce pas? En tant que papa, en tant que papa, en tant que serviteur du Seigneur, pour vous montrer que nous voulons vous aider, je veux vous laisser, on va vous laisser 20 000 kwanzas pour que demain matin vous puissiez manger quelque chose. Amen. Papa. Comida. Demain nous allons faire les listes. Okay. Okay. Okay.